pessoas bonitas, tudo bem com vocês? Eu sou a Elida, sua professora de Biologia e Artesã. Sejam todos bem-vindos ao canal Manita. No vídeo de hoje nós vamos fazer Nossa Senhora Aparecida. Se você já gostou dessa peça, deixe seu curtir e se você ainda não for inscrito, tá esperando o que para entrar para a família Manita? Ficaremos muito felizes de ter você aqui como inscrito no canal também. Conforme de costume, eu sempre passo os detalhes técnicos da peça, né, antes da gente ir para a execução. Esse amigurumi eu fiz exclusivamente para trazer aqui para o canal. Foi utilizado esse desenho aqui como inspiração. Foi um desenho feito pelo meu esposo e a partir dele foi criado então, né, crochetado por mim, esse amigurumi. E gente, eu amei o resultado, eu achei que ficou muito lindo, modéstia à parte. No total ela ficou com 24 centímetros, então é uma peça relativamente grande. Não é uma peça difícil de fazer. Eu coloquei aqui alguns detalhes no manto. Isso aqui é pedraria, é chaton. Eu explico tudo no passo a passo, né? Mas só adiantando, eu vou deixar também a lista de todos os materiais que eu utilizei aqui na descrição do vídeo. Aqui a gente tem um mini terço, né, que a gente sempre usa nas santinhas. Esse aqui eu já comprei pronto, mas caso você não tenha disponível na sua cidade, você pode fazer um mini terço, né, com miçangas. Então, enfim, né, nós crocheteiras, nós artesãs, somos muito criativas, então a gente consegue se virar muito bem com os materiais que tem disponível na nossa cidade. Aqui a coroa, né, eu coloquei aqui uma pérola aqui em cima, só para dar um detalhe. E aqui embaixo, né, o manto, ele não tá costurado nem colado. Eu só coloquei aqui um pedacinho de fio, eu vou até abrir aqui para mostrar para vocês. Só coloquei um pedacinho de fio e fiz um lacinho para ficar bem simples. E aqui, né, eu vou abrir o manto aqui para mostrar para vocês o corpinho, né? Então é um corpinho bem legal, tem uma cinturinha aqui, né, os bracinhos são fixados aqui. E eu gostei muito do resultado, é uma peça fácil de fazer. E novamente eu falo que é uma peça exclusiva, é uma peça de minha autoria e exclusiva para as queridas artesãs do canal. Então eu recebo muitos comentários, principalmente comentários carinhosos. Agradeço de coração cada uma de vocês que dedicou um tempinho para deixar um comentário aqui. Então, em agradecimento, eu trouxe essa receita exclusiva. Preparem suas agulhas e vamos lá para o passo a passo. Para começar a fazer a Nossa Senhora, nós vamos utilizar esse tom de marrom. Esse aqui é o 7569 e a agulha que eu vou utilizar é a número 3. Nós vamos começar a fazer pela base, né, pela parte de baixo. E nós vamos fazer um anel mágico, ó. Então vou pegar o fio, vou dobrar, vou segurar na dobra, vou inserir a agulha, vou prender e aqui eu vou fazer 6 pontos baixos nesse anel mágico. 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos. Então, 6 pontos baixos aqui no nosso anel mágico. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Marquei aqui o último ponto, vou puxar. Na segunda carreira, nós vamos fazer 6 aumentos. Então, nós vamos começar aqui fazendo 2 pontos baixos em cada ponto de base. Então, eu fiz primeiro aumento, aqui, segundo aumento, terceiro aumento, quarto aumento, quinto aumento. E aqui, por último, o sexto aumento. Vou puxar bem aqui para fechar bem o nosso anel mágico. E agora, na terceira carreira, nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento. E seguir esse padrão por toda a volta.
um ponto baixo, um aumento. No final dessa terceira carreira, nós teremos 18 pontos baixos. Carreira finalizada. Na próxima, nós vamos fazer 2 pontos baixos e um aumento. E seguir por toda a volta. 2 pontos baixos e um aumento. No final dessa volta aqui, que é a nossa quarta volta, nós teremos 24 pontos baixos. Carreira finalizada. Próxima carreira, nós vamos fazer 2, 3 pontos baixos e um aumento. E repetir por toda a volta. 1, 2, 3 pontos baixos e um aumento. No final dessa carreira, nós teremos um total de 30 pontos baixos. Carreira finalizada. Na nossa próxima carreira, nós vamos fazer 4 pontos baixos e um aumento. 3, 4, um aumento. Novamente, 1, 2, 3, 4 e um aumento. E seguir esse mesmo padrão por toda a volta. No final dessa volta, nós teremos 36 pontos baixos. Carreira finalizada. Agora, na nossa sétima carreira, nós vamos fazer 5 pontos baixos e um aumento. Então, eu fiz aqui 5 e agora um aumento. E segui o mesmo padrão. 1, 2, 3, 4, 5 e um aumento. No final dessa volta, nós teremos 42 pontos baixos. Carreira finalizada. Na próxima carreira, que é a nossa oitava carreira, nós vamos fazer 6 pontos baixos e um aumento. Aqui eu fiz 3, 4, 5, 6 pontos baixos e um aumento. E segui esse mesmo padrão por toda a volta. 2, 3... 4, 5, 6 e um aumento. No final dessa volta, nós teremos um total de 48 pontos baixos. Carreira finalizada, então fechamos aqui com 48 pontos baixos. Na nossa nona carreira, nós vamos fazer 48 pontos baixos só pegando a alcinha de trás. Ó, então, 48 pontos baixos, ou seja, ponto sobre ponto, pegando na alcinha de trás. Então, sem segredo nenhum, só pegando a alcinha de trás. Já voltei com ele aqui bem grandão, mas não tem segredo aqui. Nós fizemos uma carreira de ponto sobre ponto, com 48 pontos baixos, pegando só a alça de trás. Então, depois disso, eu subi aqui mais 11 carreiras. Então, da carreira 10 até a carreira 20, contando com a carreira 10, eu tenho 11 carreiras de ponto sobre ponto. Então, dá uma pausa no vídeo e faz da carreira 10 até a carreira 20, também ponto sobre ponto, com 48 pontos baixos. Ah, então, é só fazer da carreira 10 até a 20, 48 pontos baixos por carreira. E aqui agora a gente vai dar uma estruturada nesse fundo. Eu cortei aqui um pedaço de papelão, mas você pode utilizar potinho de sorvete, né? Caso você queira fazer uma peça que é lavável, né? Você pode utilizar uma pecinha de plástico, né? Geralmente uma tampa de potinho de sorvete ou algum outro plástico mais grosso, né? Ou até mesmo EVA, daquele EVA mais grosso, para poder estruturar o fundo. Como essa peça aqui é uma cor escura, eu acho que não vai ter, e fica de enfeite, né? Uma peça de enfeite, eu vou colocar papelão mesmo. E aqui eu já cortei a circunferência aqui de baixo. E agora eu só vou passar cola, né? Essa cola aqui que eu uso é uma cola de silicone. É uma cola que eu gosto bastante, eu acho o valor dela em conta, e é uma cola de ótimo custo-benefício. Eu acho que ela fixa muito bem, e eu gosto muito, aí nos meus amigurumis eu sempre utilizo essa cola.
Não estou sendo patrocinada por essa marca, tá? Mas é uma marca que eu super recomendo porque eu gosto muito. E aqui então, a gente só passou cola ali no fundo. E a gente cola ali certinho. Só pra ela ficar bem estruturadinha quando a gente colocar ela em pé. Ok, agora a gente continua fazendo a nossa santinha. Essa carreira aqui é a 20ª carreira, agora nós vamos fazer a 21ª carreira. Nessa 21ª carreira, nós vamos fazer diminuições. Então, nós vamos fazer 6 pontos baixos e uma diminuição. 2, 3, 4, 5, 6 pontos baixos, chega mais pro meio aqui, e uma diminuição. E repetir. 1, 2, 3, opa, 3, 4, 5, 6 e uma diminuição. E vamos seguir esse padrão por toda a volta. Carreira finalizada, então fizemos aqui 6 pontos baixos entre as diminuições. Vou tirar esse alfinete aqui de baixo, esse marcador em formato de alfinete, porque a gente não vai precisar mais dele. Vou marcar o último ponto dessa carreira. E na próxima carreira, nós vamos fazer mais uma carreira de diminuições. Nós vamos fazer 5 pontos baixos e uma diminuição. 3, 4, 5 e aqui uma diminuição. E continuar por toda a volta. 1, 2, 3, 4, 5 e uma diminuição. No final dessa volta, nós teremos ao todo 36 pontos baixos. Carreira finalizada. Próxima carreira é uma carreira de ponto sobre ponto, com 36 pontos baixos. Então, é só fazer uma carreira de ponto sobre ponto com 36 pontos baixos. Carreira finalizada. Agora, nós vamos fazer mais uma carreira de diminuições. Agora, são 4 pontos baixos e uma diminuição. 4 e uma diminuição. E aí, novamente, 1, 2, 3, 4 e uma diminuição. 1, 2, 3, 4 e uma diminuição. E repetir esse padrão por toda a volta. No final dessa carreira 24, nós teremos um total de 30 pontos baixos. Carreira finalizada. E agora, nós vamos fazer duas carreiras, que é a carreira 25 e a carreira 26, de ponto sobre ponto, com 30 pontos baixos em cada uma das carreiras. Então, é só fazer duas carreiras com 30 pontos baixos cada. Carreiras finalizadas, fizemos aqui então duas carreiras com 30 pontos baixos cada uma delas. Agora, nós vamos fazer mais uma carreira de diminuições. São 3 pontos baixos, 1, 2, 3 e uma diminuição. Novamente, 1, 2, 3 e uma diminuição. No final dessa carreira, nós teremos 24 pontos baixos. Carreira finalizada. Agora, nós vamos fazer a próxima carreira, que é a carreira de número 28, de ponto sobre ponto. Então, são 24 pontos baixos. Carreirinha finalizada. Agora, nós vamos fazer uma carreira de aumentos. Essa aqui é a nossa cintura. E agora, a gente vai fazer uma carreira de aumentos para fazer o corpo. Nós vamos fazer 3 pontos baixos e um aumento. 2, 3, um aumento. Novamente, 1, 2, 3 e um aumento. E repetir por toda a volta. 3 pontos baixos e um aumento. No final dessa volta,
nós teremos um total de 30 pontos baixos. Tínhamos feito aqui uma carreira de aumentos. Aqui nós tínhamos feito 3 pontos baixos e um aumento. Tá? Então, depois que nós fizemos essa volta de 3 pontos baixos e um aumento, nós ficamos com 30 pontos baixos. E aí, eu subi aqui para completar o corpinho 7 carreiras, né? Contando a partir dessa primeira carreira, seria a carreira 30 até a carreira 36, de ponto sobre ponto. Então, tá assim o nosso corpinho. Agora, a gente vai reduzir aqui pra gente começar a fazer o pescoço e iniciar a cabeça. Só que antes disso, a gente precisa colocar enchimento. Coloquei o enchimento. A quantidade de enchimento é mediana, então nem muito e nem pouco. E o nosso corpinho tá assim. Agora a gente vai começar a fazer uma sequência de diminuições aqui pra gente subir o pescoço. Então vou tirar esse aqui que eu não vou usar mais. Nós vamos fazer aqui agora 3 pontos baixos e uma diminuição e seguir por toda a volta. 1, 2, 3, uma diminuição. 1, 2, 3, mais uma diminuição. No final dessa carreira, nós teremos 24 pontos baixos. Carreira finalizada. E aí, nós vamos fazer a próxima carreira com 2 pontos baixos e uma diminuição. 1, 2 e uma diminuição. E seguir por toda a volta. Carreira finalizada. Então, fizemos aqui 2 pontos baixos entre as diminuições e fechamos aqui a carreira com 18. Agora, nós vamos fazer a troca de fio. Então, aqui, antes de eu finalizar essa carreira, só para situar, essa é a carreira de número 38, nós fizemos 2 pontos baixos e uma diminuição. Então, agora, nós vamos fazer a troca de fio. Antes da gente fazer a troca de fio, vamos fazer aqui 2 pontos baixíssimos. Eu vou marcar esse último ponto aqui. E agora, nós vamos fazer 2 pontos baixíssimos aqui. Pontos baixíssimos feitos, agora a gente pode cortar esse fio aqui. O fio que nós vamos fazer a pele é esse tom de marrom aqui, é o 7220. Vamos começar, vamos pegar nesse primeiro ponto baixíssimo que nós fizemos, ó. Então, só na alcinha do primeiro ponto baixíssimo, vamos puxar o nosso novo fio e prender. Ó, prendemos. Agora, então, nós vamos pegar as duas alcinhas do mesmo ponto, ó, as duas alcinhas, e vamos fazer o primeiro ponto baixo em cima do primeiro ponto baixíssimo. No próximo ponto baixíssimo, nós vamos fazer mais um ponto baixo. Então, ficamos aqui com 2 pontos baixos. Agora, a gente vai continuar a carreira normalmente. A gente só precisa ter cuidado aqui no próximo ponto, porque nós não devemos pegar nesse ponto aqui. Porque esse já está, né? Nós já fizemos aqui o segundo ponto. Então, é no próximo, é nesse aqui. Ó, deixa eu chegar bem pertinho, ó, é nesse aqui. Então, agora é só fazer ponto sobre ponto. Essa é a carreira de número 39. E nós vamos fazer 18 pontos baixos. Carreira finalizada. Então, fizemos aqui 18 pontos baixos em toda a volta. Na próxima carreira, nós vamos fazer um ponto baixo e uma diminuição. Um ponto baixo e uma
diminuição. E repetir esse padrão por toda a volta. Novamente, um ponto baixo e uma diminuição. No final dessa volta aqui, nós ficaremos com 12 pontos baixos. Próxima carreira é a carreira de número 41 e nós vamos fazer 12 pontos baixos. Então, é ponto sobre ponto, sem aumento e sem diminuição. Finalizamos aqui o pescoço com 12 pontos baixos e agora a gente vai zerar a contagem. Então, essa próxima carreira, ela vai ser a carreira 1 da cabeça. Nós vamos fazer um ponto baixo e um aumento. E no final dessa primeira carreira aqui da cabeça, nós teremos 18 pontos baixos. Então, é só seguir um ponto baixo e um aumento por toda a volta. Carreira finalizada. Então, fizemos aqui um ponto baixo e um aumento. E no total, 18 pontos baixos nessa carreira 1. Na segunda carreira, nós vamos fazer 2 pontos baixos e um aumento. 1, 2 e um aumento. E seguir por toda a volta. 1, 2, um aumento. No final dessa segunda carreira, nós teremos 24 pontos baixos. Próxima carreira, mais uma carreira de aumentos. Agora são 3 pontos baixos e um aumento. Então, eu fiz 2, 3, um aumento. E novamente, 1, 2, 3 e um aumento. No final dessa carreira, nós teremos um total de 30 pontos baixos. Carreira finalizada. Fizemos, então, 3 pontos baixos e um aumento. E a próxima carreira também é uma carreira de aumentos. Então, nós vamos fazer agora 4 pontos baixos. 2, 3, 4. E um aumento. E repetir esse mesmo padrão por toda a volta. 1, 2, 3, 4 e um aumento. No final dessa carreira, nós teremos um total de 36 pontos baixos. Carreira finalizada, fizemos 4 pontos baixos entre os aumentos. E agora, nós vamos fazer uma sequência de carreiras, ao todo são 9 carreiras, de ponto sobre ponto, com esses 36 pontos baixos. Então, nós vamos fazer da carreira 5 até a carreira número 13. Essa que nós começamos agora é a quinta carreira. Então, nós vamos contar com ela até a carreira 13. Então, são ao todo 9 carreiras. Então, são 9 carreiras de ponto sobre ponto. Eu vou fazer todas elas e já volto. Carreiras finalizadas. Foi feito aqui, então, 9 carreiras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carreiras. A próxima carreira, a partir dessa próxima carreira, que é a carreira de número 14, nós vamos começar as diminuições. Então, são aqui 4 pontos baixos e uma diminuição. E repetir esse mesmo padrão por toda a volta. 4 pontos baixos e uma diminuição. No final dessa carreira, nós teremos 30 pontos baixos. Carreira finalizada. Então, aqui nós vamos posicionar e colocar os olhinhos. Eu já coloquei os meus, mas eu vou explicar como que a gente coloca. São entre as carreiras 10 e 11. Então, a gente contando aqui da base do pescoço... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, entre as carreiras 10 e 11, tá? Então, os dois. Com 5 pontos baixos de distância. 1, 2, 3, 4, 5, entre os olhinhos. Então, nós vamos colocar os olhinhos contando da base da cabeça entre
a carreira 10 e 11, com 5 pontos baixos de distância. Esses olhinhos aqui são os olhinhos número 7, mas você pode usar o 8 ou o 9, tá? Ou menorzinho que o 7 também, né? Eu acho que esse é um tamanho bom, tamanho 7, ou 8 também são tamanhos bons, mas você pode alternar aí de acordo com o que você tiver disponível. Então, olhinhos inseridos, agora a gente vai continuar fazendo as nossas carreiras de diminuições. Na última, nós fizemos 4 e uma diminuição, agora nós vamos fazer 3 pontos baixos, 2, 3 pontos baixos e uma diminuição e repetir por toda a volta. 1, 2, 3 e uma diminuição. No final dessa carreira, nós teremos 24 pontos baixos. Carreira finalizada. Agora, nós vamos colocar o enchimento. O enchimento não tem muito segredo. Só coloca bem na região do pescoço, para que o pescoço não fique mole, tá? Então, preenche bem essa parte aqui do pescoço, essa passagem, né, do pescoço para a cabeça, para que ele fique bem firme e bem sustentado depois. Coloquei todo o enchimento aqui, ou pelo menos boa parte dele, né? Provavelmente vou precisar colocar mais um pouquinho. E agora, a gente vai continuar as nossas carreiras de diminuições. Então, a última que nós fizemos foi de 3 pontos baixos e uma diminuição. A próxima carreira, que é a nossa carreira de número 18, são 2 pontos baixos e uma diminuição. 1, 2 e uma diminuição. São 2 pontos baixos e uma diminuição e repetir por toda a carreira. Carreira finalizada, fechamos aqui com 18 pontos baixos. Agora, a próxima carreira também é uma carreira de diminuições. Então, nós vamos fazer um ponto baixo e uma diminuição por toda a volta. Fecharemos no final da carreira com 12 pontos baixos. Carreira finalizada, tá quase fechando aqui. Então, a gente coloca, né, se precisar, acrescenta um pouquinho mais de enchimento, né, no que faltar. E aqui nós vamos fazer 6 diminuições por toda a volta. Essa nossa última carreira, que é a carreira de número 18, é uma carreira só de diminuições. Então, nós vamos fazer só diminuições por toda a volta. Carreira finalizada, agora nós vamos cortar o nosso fio e agora a gente vai fazer um anel mágico falso ou anel mágico invisível, né, da forma que você queira chamar. Então, nós vamos colocar aqui o fio na nossa agulha. E aqui nós vamos fazer movimentos de zigue-zague ou vai e vem, pegando só a alcinha da frente. Ó, então aqui eu peguei só a alcinha da frente, e agora eu repito o movimento ao contrário. Então, eu fui daqui pra lá, agora eu pego de lá pra cá, só na alcinha da frente. Aí, novamente, daqui pra lá, só na alcinha da frente. E faço isso por todos os pontos, por todas as alcinhas, até dar a volta em todos os pontos. No final, é só a gente puxar. Ó, que ele fecha. E agora, é só a gente arrematar e esconder o fio. Então, a gente esconde aqui. Eu vou dar um nozinho aqui só por precaução. E agora, a gente esconde o fio. Eu posso inserir a agulha aqui e sair aqui atrás. Cortar o nosso fio aqui.
E aqui em cima, né, protegendo aqui a cabeça, ainda vai o manto. Deixa eu só dar mais uma apertadinha aqui pra ela se ajeitar. Pronto! Finalizado a base do nosso corpinho.